a maior tragédia crime do Brasil, matou 272 pessoas. Então, Bruno é um menino que ele amava a música, assim, era a paixão dele, era o tocar, era o violão. E assim foi, até que eu recebi a notícia que a barragem tinha rompido, era 12h50. E eu senti uma dor muito forte, assim, que me tomou, eu, né, perdi o ar. Quando eu recebi a mensagem que a barragem tinha rompido, eu mandei, filho, me fala comigo, como é que tá aí? E a mensagem tá lá até hoje.